pessoal, é o seguinte. Hoje, 2 de novembro de 2022, Barreiras Bahia. Olha só, nós estamos na frente do quarto beck. É hoje ou não temos outra saída. É hoje. Isso é uma multidão aqui, ó. É uma loucura isso aqui, ó, pessoal. É hoje ou nós não teremos outra saída. Olha os de carro, olha de carro. Olha, Barreiras Bahia, 2 de novembro de 2022. É hoje, é o dia D. Não temos outro dia, não. É hoje, por favor, chegue pra cá.